Fala, meus amigos, resenha rapidinha de bermuda do Bob Esponja. Olha aí. Ai, meu Deus do céu. Resenha rápida. Resumo da vida, para mim, na minha opinião. Você só aprende muitas coisas quando você já está numa idade avançada. Você só aprende que você errou e assume que você mesmo errou, onde poucas pessoas assumem, né? Onde todo mundo quer ser perfeito, mas ninguém é perfeito. Aonde a gente assume os nossos erros com muita idade, o lado egocêntrico, ele fica na vida da gente por muitos anos, aquele lado egocêntrico que eu nunca errei, eu não errei, eu não fiz nada de errado e assim vai. As pessoas sabem apontar, mas não vê os próprios erros, né? E é isso aí, resumo da vida, viva ela, porque ela é rápida demais. Quando você menos espera, tem quatro, cinco ou seis pessoas carregando o teu caixão e colocando debaixo da terra. Vão chorar 3 dias, 4 dias, talvez 1 mês. A lembrança fica aí por algum tempo e depois já era, acabou. Entendeu? Ainda bem que eu sigo aquele ciclo dos evangélicos, né? A nossa vida não para por aqui, ela prossegue em algum lugar e de algum sistema. Deus não deixou essa fórmula para ninguém conhecer, porque se as pessoas soubessem como que funciona depois dessa vida aqui, desse plano, qualquer conta de luz atrasada, nego iria se matar, alguns se matam, tá? Para querer conhecer o outro lado mais rápido. E o outro lado você só é digno de conhecer quando você faz o bem, quando você tenta ser menos pior. Ah, você é o santão agora? Não, não sou o santão. Eu estou procurando me melhorar. Auto melhorias para mim mesmo no dia a dia. E a vida é isso. Vai ficar tudo aí, você não sabe quem vai aproveitar, você não sabe quem vai dividir. As suas coisas serão vendidas a qualquer preço, qualquer roupa serão doadas, a sua roupa mais cara. Entendeu? E é isso aí. Depois ninguém nem lembra de você, o tempo passa, nem o Google lembra mais de você. Coisas que você posta hoje, daqui a alguns dias o próprio Google some com as tuas coisas. Só aqueles que vasculham mesmo o teu dia a dia que começam a saber, que passam a saber um pouco mais de você, mas o restante, irmão, já era. E os que mais te procuram para saber como que você está são os especuladores e os críticos, né? É isso aí. Esse para mim é o resumo da vida. Viva bem, respeite sua família, cuide da saúde, evite o açúcar, o refrigerante, o micro-ondas, durma o máximo possível, faça o bem, o lixo que você já fez da vida deixa para lá, as coisas ruins deixa para lá, tente fazer o bem e sempre procure pedir perdão a Deus e por que não às pessoas também, tá bom? E o resto você não vai conseguir melhorar. Você vai viver pro resto da vida as pessoas te criticando, metendo pau em você, dizendo que você não presta, dizendo que você é o pior, como se eles fossem os melhores, né? Um pouquinho do resumo da vida. Oh, mas é só isso, não tem mais. Mas é só um minutinho de prosa aí. Um abraço.